coordenação 08, Charlie Tango, November, Charlie 77583. Decolando, vista 1, água esquerda, tráfego fechado.
Terminação 08, Charlie Bravo, November Charlie 77583. Está na final, pista Mono, água esquerda, pouso com toque arremetida.
08 Charlie Tango, November Charlie 77583. Está na final, pista Ronald Água, esquerda, ponta com troca arremetida. Charlie Tango, November Charlie 77583. Está livre da pista.